Olá, meus amigos, minhas amigas, sejam muito bem-vindas e bem-vindos a mais este amontoado de palavras, esse programa aqui do canal que foi feito em homenagem àquele que atualmente ocupa a cadeira de presidente da República, quando ele disse que livros não passam de amontoados de coisas escritas. Então, em homenagem a essa grande sabedoria, a gente fez esse quadro para trazer para vocês sempre discussões sobre o livro. Aqui o livro impera e é a gente vai sempre discutir não apenas sobre o conteúdo do livro, mas quem os produz, os livros como eles trazem e enriquecem a nossa experiência. Então hoje nós temos aqui um livro que para mim é particularmente muito especial pela trajetória do homem que ele traz, que é o professor Bresser Pereira. Tá? Então esse livro que é recém-lançado, que foi organizado pelo João Vilaverde, que está aqui com a gente, e o professor José Márcio Rego, grande amigo, né? os dois muito ilustres, <laughs> inteligentíssimos, e, e certamente muito devotados à, à tarefa de trazer o conhecimento para a gente e a Sibere Franzese, que foi uh, que tem uma experiência muito ampla na parte de administração pública né daqui a pouco eu vou falar rapidamente sobre os currículos uh, de todos eles e ela vem enriquecer aqui a nossa discussão exatamente na Principalmente na parte associada à atuação do professor Bresser como ministro da Reforma do Estado, da Administração e da Reforma do Estado, né, o famoso Mari. E a gente quer aqui oferecer para vocês uma visão geral sobre o livro, motivar vocês a, a ir comprar esse livro, que eu posso dizer, falta pouquinho para eu terminar e é uma experiência literária sensacional. O Zé Márcio e o João estão de parabéns pela qualidade do livro, né? Obviamente, a qualidade do, do biografado, como diz o professor Bresser, do autobiografado, é, ajuda muito, porque a experiência dele é muito rica. Então, para quem não conhece, né, o professor José Márcio Rego já é velho de casa aqui, ele já sem, entra aqui, põe o pé em cima da mesa, pede ali um cafezinho e já está tranquilo. Mas quem não conhece o Zé Márcio, ele é professor da Fundação Getúlio Vargas. E também é professor titular aposentado da PUC São Paulo, da Pontifícia Universidade Católica de São Paulo. E a, o João Vilaverde, que é o, o outro organizador uh, do livro, ele é jornalista, é mestre em administração pública e governo, pela, também pela Fundação Getúlio Vargas. Ele foi pesquisador visitante da Universidade de Colômbia, em Nova Iorque, E ele também escreveu este maravilhoso livro, Perigosas Pedaladas os bastidores da crise que abalou o Brasil e levou ao fim do governo Dilma Rousseff, um retrato uh, bastante fidedigno, muito próximo assim de todos os eventos ali do corpo a corpo daquela uh, realmente uh, Candente conjuntura, né? Que foi esse período da crise de 2016. E finalmente, a professora Sibere Franzese, que é professora da Escola de Administração de Empresas uh, da Fundação Getúlio Vargas, aqui hoje a GV está dominando. E ela ministra também cursos, tanto na graduação, mestrado, doutorado, lá em administração pública e governo. E também no mestrado profissional em gestão de políticas públicas. Ela também tem uma larga experiência no setor público, já atuou diretamente em secretarias de administração do governo, se não me engano, de São Paulo, né, Sibele? Então ela veio aqui enriquecer esse caldo né, cultural que esse livro traz. Então, para a gente iniciar, eu dou boas-vindas então, a vocês três. Dou boas-vindas a todos e todas que estão nos acompanhando aqui pelo canal. Uma grande satisfação todos estarem aqui. E eu quero pedir inicialmente para o nosso querido João falar um pouquinho né, da motivação desse livro, do método dele. Então, assim, fiquem absolutamente à vontade para falar sobre o livro, não necessariamente sobre o conteúdo, né? Mas sobre o livro também, porque ele foi pensado dessa maneira. Né, depois a gente vai chamar o professor Zé Márcio para falar um pouquinho nessa longa trajetória que ele tem de conversas, né? com várias profissões, economistas, sociólogos, historiadores, ele é realmente, e foi feito aqui também já em homenagem a ele, um quadro, né, A Arte da Conversa, que o Zé Márcio tem algo que ele é impecável, é na arte da conversa. Então, João, tá contigo, fala um pouquinho pra gente do livro, seja muito bem-vindo. Obrigado, obrigado, André, é um prazer estar contigo, Sibeli, Zé Márcio e com todos que, que nos assistem agora. É... Quando o André convida, a gente aceita. É um prazer estar no seu canal, André, é um prazer mesmo. Cara, é, o livro ele, ele surgiu da, da seguinte inquietação. O Bresser, o livro surgiu quatro anos atrás, imagina, é um trabalho que tá, o livro está saindo agora, né? para ser bem preciso. Ele sai na semana que vem nas livrarias e Amazon, mas você já consegue comprar no site da, da editora. Mas ele é fruto de quatro anos. Quatro anos atrás, é, a gente estava inquieto, é, Zé Márcio e eu, quanto a, a captar a, a longa trajetória do Bresser. Né? E o Bresser, como ele conta, inclusive, na apresentação do livro, ele, ele conta que há anos já ele era pressionado, ou, ou gentilmente pressionado pelos amigos e pelas amigas, a sentar e escrever as memórias dele. Né? E, e como ele também teve a chance de falar para a gente o Bresser, ele, ele não para de pensar né? o Bresser é professora literalmente desde 1962 ele dá aula e o Bresser basicamente pensou o seguinte ó, cada minuto que eu gastar escrevendo as minhas memórias o que eu já vivi, o que eu já pensei é um minuto a menos pensando coisas novas e o Bresser pensa o tempo todo coisas novas goste ou não tá estou sendo bem gosto ou não das ideias dele gosto ou não das posições dele ele está sempre vivendo do presente e pensando para frente então ele de forma bem pragmática como ele é ele pensava pô, na hora que eu parar para ficar escrevendo memórias dado que são nove décadas né, para escrever eu vou eu vou gastar muito tempo nisso e vou parar de pensar no, no presente vou parar de atuar no presente é quando Zé Márcio e eu conversamos, a gente falou: bom, tem uma solução aí. O Zé Márcio, como bem você disse, André, é, é um dos melhores papos que eu já tive. Né? É, conversa bem com todo mundo. É, é, é impossível você conversar com o Zé Márcio e não, e não gostar do papo com ele. E ele tem aquela série de livros também pela editora 34, que começou em 1996 e foi terminar mais de dez anos depois. Conversas com economistas, conversas com historiadores, conversas com, com sociólogos, conversas com filósofos. Que, e os livros são conversas mesmo. Né? Você aprende muito mais né? teoria, prática, o que for, conversando. Né? Isso é meio óbvio. A gente aprende como a gente está fazendo aqui. A gente aprende rindo, a gente absorve conteúdo muito mais facilmente quando a gente está relaxado do que tenso e tentando aprender alguma coisa. E eu sou jornalista. Até eu seguir para o que eu estou fazendo, aliás, eu comecei quatro anos atrás, exatamente, eu, eu tive uma entrada tardia para a academia, até entrar, fazer o mestrado, e agora estou fazendo o doutorado, eu só tinha feito jornalismo. Então, entrevistar, falar, com, eu já tinha entrevistado o Bresser outras vezes, tanto para o Valor quanto para o Estadão, é tudo que eu sempre fiz. Então, a gente falou, vamos juntar ah, esforços para entrevistar o Bresser, e vamos fazer as memórias do Bresser a partir de entrevistas. Tentar não custa nada, né? E o Bresser topou. O Bresser topou. E para fechar aqui, André, é, o, o Bresser ele cumpriu com a palavra dele quando ele disse: vocês podem perguntar o que vocês quiserem. E a gente perguntou o que a gente queria. Por dois anos e meio, a gente ia para casa dele. Eu, passe, eu saía da minha casa, já mudei de casa, saía de outra casa. Isso é tempo antes da pandemia, né, pessoal? Eu saía da minha casa cedinho. Passava na casa do Zé Márcio, o que era um suplício para ele, acordar cedo, né, Zé Márcio? Mas passava na casa do Zé Márcio, levava para casa do Bresser. A gente chegava lá cedinho, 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 ficava o dia inteiro fazendo entrevista com o Bresser. E saía de noite, ou prestes a ficar de noite. É, então, isso você rela vocês relatam no livro que vocês começavam, às vezes, bem de manhãzinha e saíam Oito só da quando manhã. escurecia. Saía fugido da casa dele, porque e não porque. É, porque a gente tava já não aguentava mais, e, e, e o Bresser tinha muito mais, como tem até hoje, muito mais energia do que eu e o Zé Márcio juntos, né? É, e, a gente, e a gente tinha a parte fácil, que é fazer pergunta. A parte difícil era do Bresser, que tinha que responder. E foi, e foi assim, para nossa sorte, a gente encerrou as entrevistas, encerrou mesmo assim, num, é, antes da pandemia, porque é um projeto que tem que ser feito pessoalmente. Né? É, uma coisa é o papo que a gente está fazendo aqui. Está todo mundo confortável aqui? Eu estou confortável desde o início, né? Nos conhecemos e tal. Outra coisa é você colher memória digitalmente. Então, você, para você colher memória, para você acessar arquivo, para você cotejar, é, como a gente fez, o, o Bresser contando detalhes, por exemplo, de uma parte que a gente ainda vai conversar com a Sibeli, quando ele foi, por quatro anos, ministro da Reforma do Estado, a gente fez a lição de casa de olhar a, as edições da Folha, do Estadão, do Globo, do Jornal do Brasil, de todos aqueles anos, e voltar a ele, porque a gente ia lá quase todo sábado, e falar, Bresser, isso aqui você contou em 96 e tal, mas na época a repercussão foi essa. E aí ele, ah, sim, então deixa eu falar sobre isso também. E tal é, Esse é o tipo de coisa que se faz muito melhor pessoalmente, né, sim. estando de frente com a pessoa. É, e Então, o, o grande trabalho do livro, a parte que eu mais sinto saudade foi, foi essa esse período das entrevistas a convivência a, parte, com ele, né? a convivência essa parte é uma saudade imensa agora depois a gente teve um trabalho que foi muito maior do que a gente imaginava é, que foi o de organizar as entrevistas tanto em tema tem alguns que são óbvios por exemplo pão de açúcar o Bresser foi por 40 anos é, sócio-diretor do pão de açúcar ele é obviamente um tema no entanto uma das histórias mais incríveis do livro é quando ele conta como que foi o pão de açúcar no dia do plano Collor. E aí, como é que você amarra isso? Você amarra isso com planos econômicos ou você coloca isso dentro da chave pão de açúcar? E assim vai. É, então, foi um trabalho grande de, não só da decupagem, mas de organizar o livro e, e o Bresser também se envolveu diretamente nisso. Né? E, e, por fim, a revisão da Editora 34, que eu eu tenho que, tenho que destacar, é, é absolutamente impressionante, porque depois de um tempo convivendo com 400 páginas de material, você já não percebe erros de digitação, você já não percebe. Você já não, né é, E a revisão deles foi impressionante. Então, estou muito contente, eu paro aqui, porque senão fico tagarelando. Obrigado, André, obrigado, Sibele e Zé Márcio. Muito obrigado, João. Zé, queira te trazer aqui para a conversa? Eu, eu queria perguntar para você, mas, obviamente, você comente o que você achar interessante. Um traço que eu acho que é muito caro a, a todo mundo que convive com o Bresser, que é a generosidade dele. Né? Então, isso para mim, assim, quando você vai lendo o livro, eu acho que é uma lição que ele dá para gente quando ele diz assim, eu não concordo em quase nada com essa pessoa, mas ele é um homem público fantástico. Eu discordava de absolutamente tudo do que ele fez, mas a gente tem que reconhecer que ele era um republicano. Então, o Bresser ele tem, parece que esse valor tão aflorado, parece que é, é quase parte da pele dele, assim, né? Então ele reconhece muito o valor da pessoa, a despeito de concordar ou discordar dela, e ele se aproxima, inclusive, de adversários intelectuais, né? Ele é amigo de muitos adversários intelectuais que discordam dele teoricamente, que tem uma visão de mundo diferente. E, e acho que todo mundo que convive com ele, a despeito de concordar ou discordar, nota isso. Eu acho que essa é uma marca dele muito forte. Eu queria que você comentasse, como você tem uma vivência longa com ele e, e você também partilha desse valor, eu acho que é muito importante a gente demarcar o homem né, que vocês biografaram. É, obrigado, André, Roncaglia, por, por essa oportunidade. Obrigado ao João Vila professor da professora Sibeli. É, bom, de cara eu quero registrar que esse livro não sairia sem a diligência, a inteligência, a articulação é, do João Vilaverde. O João Vilaverde, eu, eu, foi uma grande surpresa dessa, dessa década aqui. É, eu, eu tenho inúmeros alunos no mestrado, na graduação, no doutorado, e o, e o, o João Vilaverde é um ex-aluno nosso que passou a ser meu professor, né? O João Vila Verde é uma, um espetáculo, eu tenho orgulho de, um orgulho e a satisfação de, de tê-lo como parceiro. E quero fazer outras coisas com o João, porque com o João Vila Verde a coisa sai. Né? Assim como, como com o Ron Kaglia, com o Galípolo e com o Paulo Gala. São, são parceiros é, excepcionais. Eu aprendi uma coisa com o meu falecido e saudoso pai, que nós temos que se juntar com quem é melhor que a gente. não é? E, e, e você, é, você é um fio. Agora, se você trança com outros fios, e de melhor qualidade, vira um cordonê. E se você trança esse cordonê, esse cordonê vira uma corda. Então, essa coisa de somar é muito importante, essa coisa de parceria. E somar com quem é melhor do que você. Então, você faz um, um circuito virtuoso, né? Mas e daí o que eu, eu acabei de falar sobre generosidade ele já expressou agora. Não, de não, tudo. não é. Estou sendo mano. rigorosamente sincero. <laughs> Super o, o, vocês estão <laughs> me ouvindo bem? Eu estou ouvindo, ouvindo vocês bem, mas reduzido. Eu recebi uma ligação aqui, do que eu estou no celular, e a partir da ligação eu passei a ouvi-los baixo, mas estou te ouvindo, então tá bom, ah, vou perfeito. continuar. É, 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 o João o, o registrou bem o André a generosidade do Bresser. Né? Aliás, é, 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 são além da generosidade é, é, e acoplada a ela, são mais três características do Bresser. né? A ah, uma honestidade intelectual fantástica. É de uma honestidade intelectual uma coisa impressionante, né? O Bresser é o intelectual mais honesto que eu conheci. Olha que eu conheci uma quantidade enorme de importantes intelectuais brasileiros e latino-americanos, europeus menos. Mas o Bresser é de uma honestidade intelectual impecável, não né? Outra característica é a energia, o João, o Joãozinho já destacou. O Bresser é uma usina, né? O Bresser é de uma energia impressionante. Ele fica, eu e o João ficávamos cansados, o João é bem mais novo que eu. Eu sou 21 anos mais novo que o Bresser. E o Bressa, e o João destacou bem, ele estava respondendo, nós estávamos só fazendo as perguntas. Aliás, a maior parte das perguntas foram previamente formuladas pelo próprio João Vilaverde. Né? E no final do dia, o João cansado, eu cansado, caindo pelas tabelas, e o Bressa, se quisesse, ir até meia-noite, que ele estava inteiro. Então, generosidade, honestidade intelectual, energia, uma saúde. O Bressa tem é uma saúde de, de ferro. E outra característica que eu faço questão de destacar, o Bresser é um dos caras mais vaidosos que eu conheci no mundo intelectual. A vaidade do Bresser é uma coisa impressionante. Agora, como ele tem muita honestidade intelectual, ele não disfarça isso, não é? Uma questão de honestidade, ele não disfarça essa vaidade. Aliás, num, num, num livro que eu, Nakano e a Lilian Furquim organizamos quando o Bresser fez 70 anos, o artigo de abertura é meu, e eu destaco exatamente isso. Lá no final do artigo, né, eu destaco essa a importância, e esse é um trunfo também do Bresser. A importância da vaidade é, para um intelectual. O intelectual tem que ser vaidoso. Não é? Ele tem que ser audacioso e tem que ser vaidoso. Agora. Se pudesse, é vaidoso, né? Agora, se ele não pudesse, ser vaidoso, fica uma coisa ridícula. Não é o caso do Bresser. O Bresser pode se envaidecer, porque ele, o fim e ao cabo desses 60 anos, de, do mais de 60 anos de docência, o Bresser construiu uma obra, né? O Bresser construiu uma obra. E tem, tem um artigo que eu sempre gosto, faço questão de lembrar, um artigo que ele e Bresser é, trava contato. O Bresser. Era estudante de direito. É, já vou parar de falar, viu, professora Sibéria? Já passo para você. Mas só para destacar isso aqui. O o, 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 o era estudante de direito, estava numa colônia de férias em Itanhaém e trava contato com o Cadernos do Nosso Tempo, editado pelo Izebe. E é lá ele lê alguns artigos, né? mas o que mais impactou é um artigo do Hélio Jaguaribe. Ele acaba de ler aquele artigo. Ele resolve naquele dia, naquela, naquele entardecer, ele resolve deixar de ser um juiz de direito que ele estava programado para ser e, e uh, resolve ser economista ou sociólogo de desenvolvimento. E aí começa. Então ele é herdeiro, ele sofre uma grande influência do Zeb, particularmente do Hélio Jaguaribe. Uh, então é isso. O, a parceria com ele nesses anos todos, né? foi muito gratificante, aprendi muito, ele foi meu orientador no, fui aluno dele no mestrado, ele foi meu orientador. Depois foi meu orientador também no doutorado, apesar de eu ter feito dois mestrados e dois doutorados, no mestrado e no doutorado da GV, o meu orientador foi o Bresser. Aliás, tem um episódio que vou contar só esse episódio, que é pitoresco. <laughs> E aí, para de falar. Não, Zé, é, é bom para o pessoal ver como que é o papo com você. Vai lá. Não, mas veja só. Na, só para destacar a honestidade <laughs> e o rigor do Bresser Pereira. Eu, escrevendo, tinha o um deadline. A GV sabe, a Cibele, o André, o João Vilavete sabe, a GV é rigorosíssima com o deadline, com o prazo. Você não pode estourar o prazo. Se você estourou o prazo, você perdeu o teu mestrado ou o teu doutorado. Não tem conversa. Pode falar com o presidente da república. Não tem conversa. Bom, no, no, nos últimos estetores, no deadline, eu, amanhe, eu varo à noite, deu, esperei, terminei até as seis da manhã. Impressão, parará. Aguardo um hum, pouco, hum. não vou dormir, aguardo um pouco para ligar para o Bress. Sete horas eu ligo para o Bress. A dona Vera, Cecília, que atende. Zé Márcio, Tão cedo que. O professor já acordou? Já? Está nadando, o Bressa está nadando. Não, eu tenho uma boa notícia. Estou ligando assim tão cedo que eu dei uma boa notícia. Acabei a tese de doutorado. Ah, pera um pouquinho. Ela vai lá, ele, ele nadando, né? Ela, ela vai na beira da piscina, na beira da raia, conversa com ele, volta para o telefone: ó, ele está pedindo para você vir tomar café da manhã com ele. Aí eu vou, né? Chego lá, todo contente. Todo contente, ele também contente, mas que maravilha, tal, já, com a, com a, com a tese impressa já. E ele não tava ainda bobinada, mas estava impressa, tal, que maravilha. Zé Márcio, era começo de, de era começo de fevereiro. Falou, Zé Márcio, é, no dia primeiro de você faz aniversário no dia primeiro de março? Então ele, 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 alô, ah meu Deus. <laughs> Alô, voltou? Apertei voltou. Rápido, a para recusar e eu pus atender. Vocês estão me ouvindo ou não? <laughs> então, Dá para ouvir. ouvir. Então, tá. Aí eu estou terminando a história. Aí ele. É, Zé Márcio, você faz aniversário dia 1? Então, comecinho de março eu, eu dou o retorno, né? Aí ele viu que eu, que eu fiz uma cara assim de quem? Ele falou. É, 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 você não gostou? Eu falei, não, é que. Para quando que é isso aqui? Eu falei, é. É para hoje. Aí ele. ele... Como assim, para hoje? Não, eu, eu tenho que protocolar hoje. Eu nunca vi o Bresser tão bravo na Eu nunca vi o Bresser tão bravo. Aí ele. Você perdeu o doutorado, Zé Márcio. Você fica lá com o doutorado de filosofia. Não, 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 não. Você perdeu. Zé Márcio, desculpa. Você perdeu o doutorado. E ele falou. Falou. Falou, falou, falou. Aí eu não tinha mais saída, né? Eu falei, perdi, perdi o doutorado. Dada essa honestidade e esse rigor intelectual dele. Não tem isso. Ele jamais ia assinar uma carta sem ter lido a tese. Aí eu pego, eu resolvo, né? Que nem rato acuado eu vou fazer. Oh, professor, o senhor está fazendo um baita escândalo? Até parece que eu perdi o prazo. O prazo é hoje, ainda dá tempo. Olha. A Dona Vera deu uma gargalhada que desarmou ele. E aí ele, ele, como é generoso, né? Ele é rigoroso, mas generoso. Ele falou: "Tá bom, mas eu vou mudar tudo e vou no seu quê?". Vale, bravíssimo. Mas ele falou: "Tá bom". Aí ele assinou, né? Ele assinou e eu protocolei. Eu queria contar isso para destacar o rigor né? ao meu, dialeticamente com a generosidade, né? Deve ter sido a única vez que ele fez isso, né? Zé, para você ver? Eu a, acho que é a única. Primeiro a e importância única. da amizade. <laughs> Mas vamos trazer a Sibeli aqui para a nossa conversa. Sibeli, você que estuda isso já há bastante tempo, tem uma experiência né, na área, como que você vê a importância né, da obra, de toda a atuação do professor Bresser Pereira nessa área né, de, de construção, do que ele mesmo, no livro, vai chamar da segunda grande reforma, né, talvez a maior, né, a segunda maior reforma que teve uh, na atuação do Estado. Qual que é a importância disso para quem hoje está estudando? A importância da reforma é, gerencial para o Brasil é imensa. Né? Ela é a última reforma que a gente teve, ela foi de, no, pela Emenda Constitucional de 98, né, o MARI ministério de 95, então, algumas pessoas falam reforma de 95, algumas de 98, então a reforma de 98, ela foi a última que a gente teve, então, você vê, já passam mais de 20 anos e a gente ainda não tem uma nova reforma que pense o Estado de uma forma tão é, global como o Bresser pensou, né, é, e ela, ela é fundamental porque como eu disse, ela pensa o Estado de uma forma global. Ele conseguiu, ele a gente fez um seminário para comemorar os, os 20 anos da reforma. E ele contou como ele Fez o desenho do quadro. Tem um quadro que tem os quatro setores do Estado, né? o núcleo estratégico, as atividades exclusivas, as não exclusivas e os as, os, as entidades que produzem bens para o mercado, que são as estatais. E aí ele contou que quem contou foi, a, foi acho que a, a, a Angela, que trabalhava com ele, que era a secretária dele, a, a adjunta, né? Ela falou: ah, ele sentou numa salinha lá e desenhou o quadro. Aquele quadro é um quadro que resume as funções do Estado brasileiro e o que ele imaginaria que deveria ser estatal, público não estatal, que era é o terceiro setor, né? Setor privado, o que seria administração gerencial e o que seria burocrática. E como passar do burocrático para o gerencial. É um quadro que simplesmente resume toda a complexidade do Estado brasileiro num quadro, né, numa matriz. É, e é impressionante como ele consegue colocar aquilo numa matriz, uma matriz muito simples, que você consegue explicar é, para qualquer pessoa como deveria funcionar o Estado brasileiro. E foi a última vez que alguém conseguiu pensar uma, um projeto para o Estado brasileiro é, de uma, é, sob a perspectiva de gestão. Ninguém nunca mais pensou a gente pensa e discute o Estado brasileiro desde então de maneira setorial. A gente pode pensar saúde, pode pensar uhum. educação, pode pensar assistência, é, e houve projetos para essas áreas depois, mas ninguém nunca mais pensou a gestão do Estado brasileiro. Essa foi a última vez. E a Ângela contando que ele sentou e fez o quadro, numa salinha. Assim. então é, é uma genialidade impressionante, né? pensando o que estava acontecendo na Inglaterra, pensando reformas que estavam acontecendo nos outros países. Não é uma coisa que já tinha sido amadurecida, que já tinha sido discutida, que já estava em literatura registrada. Era uma coisa que estava acontecendo e ele capturou e fez uma proposta para o Brasil né, naquele momento. Então é uma coisa muito importante que quando a gente analisa não teve tanto impacto no governo federal quanto é. veio a ter para estados e municípios depois. né, Pode falar, André. Não, eu ia, eu ia colocar um ponto que eu achei muito sensível, eu arrepiei na hora, assim, pela clareza com que ele colocou. Porque imagina, ele estava 15 anos dedicado a entender inflação. A gente tinha é acabado de fazer a estabilização e ele está sempre ali participando, ou na linha de frente, ou nos bastidores, né, muito próximo do poder, conversando com, com governantes, sempre ali tentando mostrar com clareza a importância da inflação inercial. Aí vem o governo Fernando Henrique, ele assume uma pasta que é, é outra dimensão, é né, outro esporte, não tem nada a ver com aquilo que ele estava fazendo por 15 anos, mas tinha a ver com a experiência que ele tinha como empresário. E ele vai lá e diz assim. A minha preocupação era impedir que o Estado perdesse a legitimidade para prestar serviços fundamentais à sociedade. Só que a gente tinha que levar aspectos de eficiência do setor privado sem perder a importância que o Estado tem na, pro, na promoção do bem público. Né? Então é de uma é de uma é, é tão certeira a capacidade que ele tem de desenhar o problema, concordemos ou não, né? Tem muita gente que discorda, mas concordemos ou não, a capacidade que ele tem de desenhar e deixar claro, para mim foi tocante essa parte do livro como ele descreve. Então eu queria, se você puder falar um pouquinho, como que justamente não tem prioridade no governo né, federal e ele reclama bastante disso, né? Como ele não tinha poder para fazer as coisas, mas isso acaba, né? Se vamos dizer, contaminando positivamente uma série de, de ações dos governos municipais e estaduais, principalmente um exemplo que ele deixa muito claro que é o poupa tempo. Que ele diz: oh, a ideia não é minha, mas eu vendi com muita vontade como se ela fosse minha, né? Eu acho que tem uma você tem toda a razão. Acho que tem uma coisa é, que está acontecendo no momento ali que é enfim que vem junto que a reforma gerencial ela é muito clara ela tem dois pilares né que é o ajuste fiscal e a mudança institucional né? o ajuste fiscal a gente tem claro como se faz a redução de despesa o aumento de receita né? Vocês sabem muito melhor do que eu, eu só sei falar isso e ponto. Com <laughs> mudança institucional, tá ótimo, eu posso tá discutir ótimo. bem mais. <laughs> e a mudança institucional ela é muito mais complexa de se fazer tem a ver com a gestão por resultados e toda a questão que o Bresser vai propor naquele quadro. Né? É, e quando a gente vai olhar, é, boa parte das coisas que avançaram no governo federal tem relação com o ajuste fiscal. No momento em que a agenda da mudança institucional começou a rivalizar com a justiça fiscal, quer dizer, a mudança institucional tinha a ver com uma gestão por resultados, que significava dar mais autonomia para os órgãos trabalharem, para depois poder cobrar resultados, flexibilizar controles burocráticos, para poder cobrar resultados. Isso poderia significar talvez um aumento de gasto não quer dizer que isso significasse mas aumentar abrir mão de controles burocráticos o pessoal falou oh, opa peraí, aí isso não não a, não atende a agenda do ajuste fiscal né? então a primeira perna da reforma gerencial foi muito bem a segunda perna não e isso fez com que a agenda é, da reforma gerencial fosse muito mal interpretada né? É, inclusive com que o próprio Bresser fosse chamado de neoliberal por muita gente, e muito injustamente, porque por, por gente que não leu o documento da reforma, porque o documento da reforma diz claramente isso que você está falando, que ele está preocupado em fortalecer é. o núcleo central do Estado, e, e ele contava com o núcleo central do Estado, é, inclusive políticas sociais. Né? Tanto que quando ele fala lá da, das áreas... Não exclusivas, quando eu explico isso né, para os alunos, eu falo, bom, áreas não exclusivas, está lá a saúde, e educação. Ninguém está dizendo que essas áreas não são importantes, está dizendo simplesmente que elas não são exclusivas. Né? Mas muita coisa, muita água rolou debaixo da ponte. Quando a gente vai olhar a proposta de publicização do Bresse e as organizações sociais, a gente vai pensar. Que o contrato de gestão está proposto como uma forma de flexibilização dos controles burocráticos. Mas o orçamento que financia essas políticas continua sendo o orçamento do governo, continua sendo um financiamento estatal. É quase como se a gente conseguisse voltar ao decreto Lei 200 antes da Constituição de 88. Isso quer dizer, é, eu consigo ter algo que é público. Porém, que não tem as amarras burocráticas. É quase como se eu tivesse uma autarquia antes de 88. Né? Só que ela é hoje não estatal, por quê? Porque eu não tenho como revogar a Constituição de 88 e dizer que uma autarquia não precisa de licitação, que uma autarquia não precisa de concurso público, porque eu quero algo que seja flexível. Mas eu quero garantir o financiamento estatal. Só que aí você. Esquece tudo isso que eu falei e anda 25 anos, 30 anos. Aí você pega a ideia de organização social e traz para o governo Bolsonaro e propõe o Futuris. Que foi o que foi feito agora. Né, Caracterização né, da, da proposta original. Né? Exatamente. E aí você diz: o modelo de organização social permite que as universidades busquem seu próprio financiamento. É, e é por isso que ele é um modelo, um modelo bom. Né? E aí, você pega uma confusão que foi feita lá no início e volta a fazer essa confusão e dizer que o modelo é bom porque ele permite que você reduza o financiamento do Estado, quando isso nunca foi o que o Bresser disse no seu documento. Só que na origem da reforma gerencial estava lá também governo Thatcher, governo Reagan. Né? Só que no momento que o Bresser escreve o documento, ele está preocupado com garantir. O financiamento também das políticas sociais, né? tanto que ele não fala, é, por exemplo, ele fala nas políticas sociais, mas fala em ONGs e não fala em setor privado. E hoje a gente já tem setor privado em políticas sociais, hoje a gente já tem PPPs para essas áreas. E ele nem falava disso naquela época. Então tem muita coisa é, aí que, que entrou junto e que ficou como. Preconceito durante muito tempo. Só que quando isso chega nos estados e municípios, tudo isso vira. É, tem uma adesão muito maior, porque na hora da gestão e da implementação, quando isso chega na mesa do prefeito e tem o limite da lei de responsabilidade fiscal e ele não tem como expandir, o preconceito acaba. Ele precisa do serviço de saúde, ele não tem limite para contratar pessoal, ele precisa colocar. É, a OBS para funcionar, ou ele precisa colocar uma, um hospital para funcionar, ele vai chamar, vai chamar uma organização social. Já tem uma lei federal aprovada, ele vai aproveitar e ele vai falar que bom que o Bresser existiu e criou essa possibilidade para mim. É interessante que você levanta isso, porque a, a impressão que dá do, desse teu raciocínio, fica tranquila, você acabou de, de já se tornar elegível para voltar muitas vezes ao canal, porque a gente tem que continuar discutindo isso. É, Excelente mesmo. Parece que a, assim a questão de você poder usar crédito extraordinário, de você ter flexibilidade, tanto de crédito no plano federal, muitas vezes atua contra, né? Porque você pode resolver o problema com mais dinheiro e não necessariamente com mais eficiência. Agora, no plano dos estados e municípios, em que não há essa flexibilidade. Né, de recursos, do, ninguém, eles não têm a conta única do Tesouro, não tem o Banco Central para financiar, não tem a dívida né, do governo federal. Ali a questão gerencial ela fica posta de maneira muito mais evidente. Né? Exato, e não vamos... tem mais os bancos estaduais, né? É, é, exatamente. E é, exatamente. Vamos lembrar que o, a reforma do Estado do Bresser ocorre no momento em que os bancos estaduais exatamente é, eles são ou extintos ou liquidados ou estão em vias disso acontecer. E também naquele período, de 95 a 98, é quando o governo federal federaliza a dívida dos estados e interrompe a emissão de dívida própria dos entes subnacionais, que também era uma outra, outra saída, né? um outro atalho. Ah, não vou usar meu banco, porque sei lá por quê, mas pelo menos eu posso emitir dívida. Também já não podia. O que faz sentido, mas, que, mas acaba gerando também um estrangulamento do ponto de vista de receita e, e te força a fazer uma gestão melhor, né? E, e nesse ponto, João, como que você vê, assim, você que sentou lá com o Zé por horas a fio, escutando, depois escrevendo, né? Como que você vê a, a relação entre a experiência dele como... o Zé, eu vou só cortar teu microfone, porque tá dando um eco, mas depois eu abro, tá bom? Tá, mas eu queria... ...para depois... você. Tá, eu te chamo. É, como que você vê a relação, assim? Porque me parece ser direta, né? A questão de como ele enxerga o funcionamento das coisas, muito embora ele seja capaz de organizar a questão da responsabilidade, seja no trato da coisa privada, seja no trato da coisa pública. Excelente. Não, e muito, nossa, aprendi aqui com a Sibele, muito bom, é, como sempre, com a, com a Cibele. É... O, o, tem uma, uma, um, um ponto, de só dando um passo atrás exatamente sobre os, o, o, o tema que você abriu, André, que também eu acho que é muito representativo de, dos tempos que a gente vive, infelizmente. Né? É, a gente está com uma nova proposta de emenda constitucional de reforma administrativa no Congresso Nacional, enviada pelo atual governo, do Bolsonaro. E. Para além de detalhes, acho que não é o caso aqui, mas o que eu acho que é muito é, representativo é que essa PEC do governo Bolsonaro ela chegou no Congresso pá, e, e, só, e o debate democrático está acontecendo só no Congresso. Ainda bem, porque tem que acontecer mesmo. Não aconteceu no Executivo. O Executivo pariu a PEC e mandou lá para o Congresso. Né? Já na reforma do Bresser. E ele conta isso no livro. É, ele, antes de virar ministro, na transição, em dezembro de 94, o presidente Fernando Henrique já é eleito, mas o presidente da República ainda é o Itamar. O Bressa já selecionado ministro da reforma do Estado, mas ele ainda não é ministro. A gente ainda está no governo Itamar. Em dezembro de 94, quando ele já está formulando, ele já está pensando. É, é, aliás, 94 é um ano-chave também para a reforma do, do Reino Unido, como a Sibeli mencionou, ela estava. Acontecendo, é. né? Ele chama o Vicentinho, que era então presidente da CUT. Né? A CUT é importante hoje em 2021. A, a CUT era ainda mais importante em 1994. Ele liga para o Vicentinho e fala: "Ó, oh, eu, eu, é, eu, tenho uma proposta. Não tá muito certa ainda, mas eu tô, tô pensando. Eu vou ter cargo para fazer essa proposta. Eu quero fazer essa proposta, mas eu quero conversar contigo, né?" Eu Vicentinho não aceita, mas mas tudo bem. O que eu acho que é importante, é, o PT também mudou muito de lá para cá. Mas é importante diagnosticar que o, o, a premissa democrática vinha também do executivo. Não é que é diferente de agora. O executivo agora pariu uma pec que é uma pec muito importante, cheia de mudanças. Algumas delas, inclusive, parecem nefastas, mas Independente de você achar boas ou, ou ruins as, as, as mudanças colocadas na PEC atual, ela produz muitas mudanças. E ela foi, pum, chegou lá no Congresso. Aquela do Bress já no, na ante-sala, ele ainda não tinha escrito, ele estava pensando em voz alta, e ele já estava querendo buscar um dos atores é, muito importantes da sociedade civil organizada, o presidente da Central Única dos Trabalhadores, para falar com ele, para conversar e tal. O fato ele não ter aceito, tudo bem, mas ele, ele tentou. E durante o ano de 95, como a Sibeli lembrou bem, muita gente chama a reforma do Estado de 95, mas ela é de 98, né? É, a reforma só existe quando entra na Constituição, senão ela seria só mais uma ideia. Ideia tem todos os anos todos os ministros. É, durante 95, durante 96, durante 97, ele convida incessantemente os partidos de esquerda, o PT, o PDT, o PSB, que era muito menos relevante do que é hoje naquela época, o PCdoB. Para conversar e de todas as formas, inclusive ele conta no livro de uma história com o já falecido, infelizmente, Marcelo Deda, que depois viria a ser governador do Sergipe, era deputado federal pelo PT, que conversou com o Bresser e, e, e o que já era um tabu, algum, um, uma liderança do PT conversar com alguém do governo Fernando Henrique. É, ainda bem que as coisas mudaram, né? as semelhanças entre os dois sempre foram muito maiores do que os antagonismos, mas naquela época o antagonismo era muito grande. E ele conseguiu conversar e falar da reforma do Estado e tal. Quer dizer, tinha uma demanda democrática por parte do executivo, uma vontade de conversar com os, com os diferentes e com a oposição, que é muito é, não, não só é, é algo de cidadania, né? Mas é, é algo muito bonito, né? É, oposição não é inimigo, né? é, Então isso isso é um, é uma coisa que eu queria destacar fiquei pensando, ouvindo a Sibeli, é, que está também no livro, essa, essa questão toda que eu estou mencionando, está tá, tá lá no livro, que é, é uma pena o que ocorre no Brasil do presente, é uma pena, né? a, a falta de anseio do executivo atual de conversar com as forças vivas da sociedade, a falta de um de descompromisso completo, né, isso é muito lamentável. É, e vou direto, também, já estou respondendo você, André, mas indo direto ao teu ponto, eu acho que essa questão do público e do privado, é, o, o Bresser, na, na reforma do Estado, ele conseguiu um, um, um grande feito, porque a gente sempre tem que pensar de acordo com. para evitar o presentismo, né? Como criticam os historiadores. A gente não pode olhar a reforma do Estado, ou qualquer que seja, o plano, plano econômico, plano real, qualquer que seja, com os olhos de hoje. A gente tem que olhar com os olhos de quem estava vivendo aquilo, né? E, e tem que fazer esse esforço. Como é que era o mundo em 94 e 95? Sem saber que viriam as coisas de 95 e 96 e 90. Não sabia, você estava vivendo ali, sei lá, abril de 95. É abril de 95, é teu presente. É, era um contexto de consenso de Washington avassalador. A União Soviética termina em dezembro de 91. É, Cuba entra em estado literalmente famélico em 92 e 93, não tinha nenhuma outra alternativa é, a não ser o que estava colocado como o, o consenso ali. É, a gente estava, esse era o momento, essa era a cabeça. O Estado era majoritariamente algo que tinha que ser reduzido né, ou modernizado para reduzir. Né? E na hora em que o Bresser propõe uma reforma que dialoga com esses temas, mas não para reduzir, mas para tornar o Estado mais produtivo, mais eficiente, criar carreira que de fato prestigie é, servidor e tal, é uma batalha. Porque isso não era a moda no momento. A moda no momento é fazer uma reforma para reduzir, não para melhorar. Melhorar não faz sentido, tem que reduzir. O bom é, é 100% privado e tal. Esse era o ethos do momento. Né? Uhum. É, então acho que isso é bastante representativo. Muito bom, Zé. Zé. Você eu queria, queria contar eu, uma história. Eu queria fazer uma pergunta para você, André Roncaglia, porque você de alguma forma vê exogenamente a produção. Eu estou lembrando uh, do, do, do seu brilhante debate sobre um livro do Bresser lá na, no auditório Eva Herz, da, da Livraria Cultura, lembra? Você e o Samuel lembra, Pessoa, ele tá né? Aqui até. E você é, passou a ser um, na minha avaliação, um, um grande analista, um grande intérprete da obra do Bressa. E né? eu queria uh, ouvir de você, porque vo, assim você, eu, a, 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 o Paulo Gala, é, o Furtado, o Langone, o Pastor e o Delfim, nós fizemos graduação, fizemos mestrado, fizemos doutorado, tudo uh, em economia. O Bressa, na verdade, ele se tornou economista... De forma autodidata. Né? Ele fez, na verdade, economia na Universidade Bressa Pereira. Né? Ele <laughs> estudou por conta própria. Então, é uma trajetória interessante isso, né? Então, se você pudesse, com, com, de forma arguta, como você sempre analisa, sintetizar coisas importantes que você, como um economista hardcore, também quer, enxerga, né? O Bressa. <laughs> Bom, Zé, obrigado por inverter esse jogo dessa maneira pouco prevista. Mas é, a minha interpretação da trajetória do Bresser, ela é. Eu acho que eu me identifico muito com ela. Como eu estudei na PUC São Paulo, e a PUC tem essa visão. É, holística das ciências sociais, então a gente aprende que economia é uma ciência social, a gente aprende a derivar, a fazer econometria, fazer tudo, mas sempre o aspecto humano, o aspecto da dinâmica histórica está muito presente. né Então, como o Delfim diz que foi vitimado pelo Keynes, na PUC a gente é vitimado logo cedo pelo Marx. Pelo Keynes por uma leitura adequada dos clássicos. Então, quando eu, eu vejo a trajetória do Bresser, eu consigo me identificar muito com ela, e é o tipo de economia que, na verdade, eu gosto de praticar. Não à toa, para mim, é uma honra enorme, já mais avançado na carreira, né? Poder conviver com ele, trocar ideia com ele. E, e ele é muito generoso, já me convidou várias vezes para conversar sobre potenciais. Colaborações, eu digo que minha dívida com ele está maior que a do Japão, já, né? Eu preciso avançar nas nossas parcerias, mas eu acho que o Bresser ele tem essa qualidade de flexibilidade. Então, ele, quando ele define o método do fato histórico novo, eu acho que para ele é a maneira como ele vê a história. Fala, a cada momento, eu preciso atualizar, eu preciso uh, tornar mais, vamos dizer, contemporâneo com o problema tal qual ele se apresenta a minha estratégia teórica e essa essa força que ele tem por sempre buscar aquilo que é mais relevante no momento é o que faz dele sempre um interlocutor seja lá de qual tema estiver ocorrendo então hoje a gente está falando de uma reforma do estado que ocorreu e que não era um tema central ele tornou isso um tema da agenda a gente está discutindo o novo desenvolvimentismo porque ele de maneira implacável coloca isso de uma maneira institucional que é difícil você ver uma pessoa emplacando isso na história da economia. Geralmente você tem grandes instituições, né? São universidades, os think tanks, e, e você vê, não, o Bresser ele vai para a linha de frente e fala: aqui, eu vou emplacar essa ideia, vou mobilizar pessoas para refletir sobre isso, e, e ele não é aquele pensador assim, concorde comigo. Não, ele quer que debata as ideias dele para melhorar, para avançar, corrigir aquilo que ele está pensando. Então, o livro dele em busca do desenvolvimento perdido, eu falei para ele, fiz resenha sobre isso, para mim é a obra mais bem acabada que tem da explicação do novo desenvolvimentismo para um público amplo. Que eu, aqui, nessa fase de edutuber né, que eles chamam, de vir aqui comunicar a economia para as pessoas que não são especialistas, eu sinto na pele essa dificuldade. Ele faz aquilo em pouquíssimas páginas. Com uma densidade, com uma profundidade, que para mim são impressionantes. Concordemos ou não com ele. O que ele faz ali é preciosíssimo, né? Então, eu acho que ele é um exemplo para todo mundo que hoje, nesse momento de questionamento da economia, como ela era produzida até 2008, ter o Bresser como uma referência, para mim, é central. É algo que, para a formação de qualquer economista, é absolutamente imprescindível. Mas é, devolvendo o favor aí para você, conta um pouquinho para gente da tua experiência com a questão da inflação inercial. Não, veja, o, eu já vou falar eu, assim, sobre Assim, a tua relação inercial, com o Bresser é um também, né? também, né? Tá, eu já vou falar, mas eu queria destacar dois, duas coisas interessantes para ver. É, o Bresser, na verdade, é um cara de sucesso, também tem sorte, tudo bem. Mas ele é de sucesso em tudo onde ele entra. Ele entra no Pão de Açúcar, o, o você e o, jo, o João destacaram aqui a trajetória dele no Pão de Açúcar. Ele entra no Pão de Açúcar. Pão de Açúcar estava inaugurando a segunda loja. Quando ele sai do Pão de Açúcar para ser presidente do Banespa, a convite do Banespa, que era o Banespa, né? A convite do governador André Franco Montoro, era a maior o pão de açúcar era a maior rede de varejo da América Latina de longe de longe importantíssimo e o Bresser... tinha mais de, 200 é, de uma, lojas, né, é de um Zé? pragmatismo é de uma capacidade resolutiva impressionante está narrado no livro está narrado no livro eu vou destacar isso porque é interessante o episódio uh, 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 da briga entre os irmãos não é do Abílio Diniz com o Alcides Diniz, não é? é enfim, teve uma cisania, ele teve uma, uma divisão, etc. E a resolução era um vender a parte para o outro, não é? principalmente o Alcides, o Arnaldo um pouco menos. Não é? E a coisa estava dificílimo, dificílimo se resolver. Não é? Aí o, o Bresser aproveita uma ida do Abílio para Portugal. Faz lembrar o ditado popular, foi para Portugal, perdeu o navio, né? Mas o, o Abílio vai para Portugal, o Bresser, em três dias, chega no número justo, um número justo, porque o Bresser é, é justo, né? Não sacaneou, não, o Alcides. É... Chega no número justo, em três dias, tá narrado no livro. Faz a pedagogia com o senhor Valentim dos Santos Diniz, né? o velho fundador, né? E paga. O Alcides, de forma rápida, quando o, o Abílio retorna. Ah, e não, não. Ele tinha procuração, não avisa, ele né? foi, foi mandatário para fazer isso. Quando o Abílio chega, ele fala: já está resolvido. O Abílio fica o barara, porque achou. Você pagou muito? Não, não. Eu paguei o valor justo. Não é? E resolve. Você vê que resolveu uma briga que era muito grande e poderia levar o, o Pão de Açúcar a sucumbir por uma divergência. É, estrutural interna né? dos irmãos. Mas voltando agora à a... teoria da inflação inercial. O Bresser reivindica isso, e com total razão, porque foram dois núcleos né? de pensamento da teoria da inflação inercial: a PUC do Rio, né? Edmar Baixa, Pércio Arida, André Lara Rezende, o falecido e saudoso Eduardo Modiano, Francisco Lopes. Enfim, aquela turma toda. Mas ali ali foi uma turma de sete, oito, nove pessoas. Quase dez. É? Aqui foi praticamente o Bresser sozinho, é verdade, teve um apoio fundamental do Nakano. É, é, é importante destacar essa parceria que ele tem com o Nakano, tanto do ponto de vista teórico, não é? como do ponto de vista político-administrativo. O Nakano exerce um papel Sim. importante também no Banespa, também no BADESP, o Nakano é cofundador da revista. Acho que vale a pena depois a gente falar um pouquinho da revista da Economia Política. O Nakano é cofundador, co não é? E o Nakano aprende demais com o Brest. foi aluno, né? E vejo a criação da escola de economia também é coisa do Nakano, mas vem de toda uma reflexão, todo um desenvolvimento que é feito junto com o Brest. Então, eu queria destacar isso: o núcleo do Rio eram dez pessoas o núcleo de São Paulo na teoria da inflação inercial é uma e meia estou falando meia não porque o, o porque o Nakano ainda não era o Nakano sênior que é hoje não é? então é o Bresser e o Nakano aqui tá e o Bresser produziu algo tão importante e ao mesmo tempo ele até reivindica que é até um pouco antes mas vamos dizer que é concomitante não é então é impressionante ele produz Duas teorias importantes, né? A teoria da inflação inercial e produz agora, como você bem destacou, Roncaglia, a, a teoria do novo desenvolvimentismo, né? Que é um negócio interessantíssimo, sofisticadíssimo. Claro, tem inúmeros é, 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 coautores importantes, você é um deles, o Paulo Gala, o Oreiro, enfim, o, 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 o Fábio Terra, enfim, tem uma, o Luiz Fernando de Paula, o Nelson Marconi, fundamental não é? também mas é, é, o start não é, é Bresser Pereira então é, é impressionante ele produz ele tem uma obra mais de 25 livros publicados tem duas teorias importantes que ele produziu não é cria uma revista a mais importante cria sozinho a mais importante revista de economia política da América Latina isso não sou eu que estou dizendo, um bias aí por sou do conselho editorial. Isso é reconhecido. Não é? A mais importante revista de economia política da América Latina foi ele que fundou, sem recursos de Estado, da FGV, ininterrupta, nunca atrasou, e esse ano completa 40 anos. Quer dizer, o Bresson um, é um construtor de, de instituições privadas, acadêmicas, não é? editoriais. é O cara é um sucesso, realmente. O cara é um sucesso. E do ponto de vista acadêmico, Zé, tem um, um ponto importante, porque muitas pessoas às vezes falam, ah, não, mas ele criou a revista e ele publica na, na revista dele e tá? tal. Ele é o, o editor-chefe, ainda, digamos assim, né? Ele gosta de ver como a revista avança junto com o Conselho, mas ele publica em várias revistas de altíssimo renome internacionalmente. É convidado para publicar, é convidado para uma série de painéis, conferências, isso já de muito tempo, né? Não é de agora então muitas vezes as pessoas acham que isso diminui o lastro dele mas ele tem um lastro internacional né, da qualidade do pensamento dele reconhecido não, muito bem lembrado, o Carlos Roberto Azoni da USP, que não é da GV né, e tem um outro menino de Minas Gerais que agora me foge o nome é, é, quantificaram o Azoni um pouco antes e, o, e esse menino da, de Minas mais recentemente o Bresser Pereira é o autor na, ciência, na economia e nas ciências sociais mais citado, é o brasileiro mais citado no mundo. Olha só, o Bresser Pereira é o cientista social e o economista hoje, mais citado no mundo. Isso aí não estou chutando, está quantificado Exato. pelo Azone e por, por, por esse menino de Minas que fugiu o nome agora. É impressionante a repercussão do cara. É importante salientar isso, né? porque realmente ele fez escola, faz escola e faz de tudo para avançar uma ciência econômica, como ele entende, que seja aderente aos desafios do país. Né? Ele sempre fala isso: a gente precisa pensar os desafios do, do, do desenvolvimento brasileiro. Né? Sibeli, deixa eu trazer aqui você de volta para a conversa, para você não ficar muito tempo sem falar, que a gente adora te ouvir. Então, dá um pouquinho de luz para a gente. O João abriu essa porta na, na conversa dele. Na fala dele sobre a reforma administrativa, né? E eu vi que você deu uma chacoalhada eu falei, ela quer falar sobre isso, então vamos falar sobre isso, porque para quem viveu né, a riqueza, como o João detalhou, a riqueza uh, em termos de debate, né? Em termos da responsabilidade que tinha ali dentro da preocupação do Bresser. Com um fazer um estado que tivesse legitimidade, porque ele já tinha percebido né, que o Estado seria, vamos dizer assim, muito atacado nesse novo processo uh, neoliberal, como que você vê hoje a manifestação da preocupação do Estado, vamos tomar como ideia, como referência, essa reforma administrativa, né, comparado com, com isso que você já estudou da trajetória do Bresser, viveu ali com, né, ao longo desses anos em que essa ideia foi aplicada. É, bom, é completamente <laughs> diferente, né, é até difícil comparar, é, eu acho que a primeira coisa é que não tem um, não tem um, eu acho que diferente de outras pessoas que vêm, um claro, vem nessa proposta, um claro projeto de, de desmonte do Estado, e tal, eu, eu não consigo ver um, não consigo ver um um projeto claro eu não consigo ver nada muito claro eu acho que não tem uma uma proposta muito clara é, para começar não tem um diagnóstico que venha junto com a proposta embasada né o, o projeto de o plano diretor da reforma do aparelho do estado tinha um, um grande diagnóstico então você abre tem os dados tem o quanto os servidores ganhavam, tem as tabelas salariais, tem é, o problema que, que enfrentava e o que o plano queria enfrentar quanto problema. É, quando você pega a proposta de reforma administrativa, você não tem um diagnóstico. Né? O governo apresentou tem o PowerPoint que o governo apresentou na, na coletiva. E tem como um dos problemas é, o, a questão de gasto de pessoal, crescimento do gasto de pessoal, e tem o problema tem, tem tem três problemas fundamentais questão de gasto de pessoal, a questão do número, fragmentação de carreiras, um grande número de carreiras, né é, e tem a questão do número de funcionários que. Hoje não são mais é, aproveitáveis por carreiras que ficaram obsoletas. Então, o governo federal tem alguns milhares de datilógrafos, por exemplo, e que não tem o que fazer com esses datilógrafos, porque qualquer coisa que você faça com eles é desvio de função. Né? É, e aí você tem as propostas da reforma. Aí você vai pensar no problema do ajuste fiscal. Né? A questão: o governo federal está bem longe do limite de. É, da LRF, o que não significa que ele não possa ter um gasto melhor com o pessoal, mas os dados não estão não lá para a gente discutir, né? Sobre isso, porque eu, estar ou não estar no, no limite da LRF não significa, não é uma medida de eficiência, é uma medida de desespero. Que na verdade é uma coisa que está acontecendo nos estados, né? Os estados estão nessa medida de desespero, porque eles não têm como gastar investimento. É, então a gente tem alguns estados que já estão no limite da, da LRF e vários que estão no limite prudencial. É, e o principal problema dos estados, na verdade, nem é esse, o principal limite dos estados é que é, é a previdência, né? É, na, em saúde, segurança. E educação, principalmente educação, menos saúde. Principalmente educação e é, segurança pública, eles estão meio a meio de. A folha deles é inativo, meio inativo, 50% inativo e 50% ativo. Com alguns estados, três estados, mais ou menos, vocês pode pegar, se pegar a educação, Rio Grande do Sul. Rio Grande do Sul, com certeza, tá nos três: saúde, educação e assistência. Mas se você pegar educação, você vai para Rio Grande do Sul, você vai para Santa Catarina, você vai para vários outros estados, já passou dos 50% dos inativos, a folha. Então, você tem um problema de previdência complicado, mas aí é nível estadual. No nível federal, você está bem mais tranquilo quanto a é isso. Então, o governo federal não tem muito esse diagnóstico. Então, talvez tivesse que apresentar, para falar de ajuste fiscal, uma questão. Maior, talvez um diagnóstico mais fino de eficiência. Então, de onde está gastando errado, de qual o problema, uma comparação mais fina, talvez, de salário de servidores públicos com o mercado. Então, não são todas as carreiras que ganham acima do mercado, são algumas. Quais são elas? Teria que apresentar, talvez, um diagnóstico mais fino. Né? E isso não foi apresentado. E se a gente pensar em economia e pegar a PEC, Quais medidas vão trazer economia? Não tem medida que traz economia no curto e médio prazo. Não tem. Então, não dá para dizer que ela é uma PEC de desmonte no sentido de ajuste fiscal, porque não tem medida que traz economia no curto prazo. Então, também fica uma interrogação nesse sentido. Aí, a outra questão, você vai pensar, ah, então tá bom, ela vai atingir essa questão dos funcionários dos datilógrafos. Então, ela propõe aquele vínculo de tempo indeterminado que vai discutir a estabilidade. Né? A questão da estabilidade, ela já é uma questão flexibilizada em vários países. No Brasil, ela não é, a gente tem um regime jurídico único. Mas essa é uma questão que é uma questão muito complexa para você trazer sem uma discussão ampla. E ela, de longe, seria a nossa prioridade em termos de reforma. Né? Porque você tem muitas outras questões para discutir em termos de melhoria da qualidade do serviço público. Né? Os datilógrafos talvez sejam importantes, mas eles. Não são a coisa mais importante para melhorar o SUS, para melhorar o IDEB, para melhorar é, a assistência social, para reduzir a pobreza. Com certeza, os detilógrafos não são a nossa prioridade. Então, você pensa que uma das coisas que vai mobilizar muito o serviço público, é, vai mobilizar as corporações, vai mobilizar muita coisa dos servidores que hoje estão. Que é mexer na estabilidade, não é prioridade para melhorar a qualidade do serviço público e está na PEC. Né? Então, por que, que escolheram discutir isso? E também não vai impactar no ajuste fiscal. Então, por que, que decidiram colocar a questão da estabilidade ali? Então, você começa a ver qual é o projeto, o que está por trás, o que está acontecendo. Não tem muito pé nem cabeça. Aí, quando você vai pensar fragmentação das carreiras, que é uma coisa importante: o governo federal tem mais de 150 carreiras, poderia reduzir a fragmentação das carreiras. você vai olhar a proposta: ah, isso vai ser depois tratado em lei complementar, não está na PEC. Então, essa, mas para que serve então a PEC? <laughs> então, você começa a perceber que não tem um projeto mesmo que leve de fato à melhoria dos, dos serviços públicos. Né? Ele é muito fragmentado. E quando você compara com a proposta do Bresser, tem um projeto amarrado tem as quatro áreas estratégicas, as, as quatro, quatro áreas do Estado, tem um, um pro projeto de melhoria de desempenho, tem a contratualização de resultados. Que vai propor o Estado sair do modo burocrático para ir para o modo gerencial, ele vai trabalhar por metas, isso está ligado a repasse de recursos. Tem uma proposta para eficiência ligada direto à entrega de serviço para o cidadão, tem uma proposta de concursos mais frequentes para capturar os melhores talentos é, que estão na, na iniciativa privada para trazê-los para o governo. Então, você tem toda uma coisa amarrada como um diagnóstico, então é realmente muito diferente, além do debate público que o João verde já colocou que o Bressa se propõe em fazer né? então eu acho que realmente está muito fragmentado, e só para concluir é, a gente teve uma proposta que demorou muito para ser encaminhada então pelo tempo que ela demorou era possível ter feito esse debate aí quando finalmente ela foi encaminhada, o governo abandonou a reforma o próprio presidente já disse que não patrocina mais essa reforma largou ela no legislativo. E eu não sei mais por que que o Lira tá encaminhando essa reforma. Então, enfim, realmente ela é muito esquisita. Então, mas acho que é até por isso e que repocado. é mais perigoso, né? Porque assim, não parece haver um motivo a não ser um protagonismo do Lira, que é meramente um protagonismo ali legislativo, ou seja, ele emplacar uma agenda para mostrar que ele pode, só que isso vai afetar profundamente o funcionamento do Estado, porque é muito difícil você reverter essas mudanças, né? É difícil montar essas maiorias para votar uma PEC e depois você votar, montar outra maioria para desfazê-la. Né? João, como que você está vendo assim, essa mistureira assim. que eles fazem né, entre uma uma PEC que deveria prezar, pelo que a Sibeli colocou claramente, que é eficiência, mas ela é vendida como um passaporte de política fiscal. Não tem nada a ver, né? Política fiscal, nada você determina os limites do gasto né, agregados. Claro. E a política administrativa é para melhorar. A maneira como o Estado opera, qual que é a claro. tua leitura política disso, João? Você que é tão né, safo nessa na dinâmica da conjuntura brasileira, André, obrigado. Bom, primeiro irretocável o comentário da Sibeli, irretocável. Subscrevo, eu não tenho nada a adicionar é, do ponto de vista político, André. Eu acho que tem aquela. tem dois, duas dimensões. A primeira, que é no governo Bolsonaro, Paulo Guedes, é, o que deu certo não era novo. E o que é novo não dá certo. É, é um clichê, mas é verdade. Por quê? Foram três pontos da agenda econômica que passaram no governo Bolsonaro que acabou. A gente já está em questão eleitoral, não vai passar mais nada daqui para frente. Três pontos: a reforma da Previdência. Que estava herdada do governo Temer. Estava praticamente para chutar no gol. O que o Paulo Guedes colocou de diferente na reforma foi o regime de capitalização e a extensão para estados e municípios. O Congresso tirou e passou a reforma do Temer. O, mar, o novo marco do saneamento, que tinha sido lei, medida provisória no governo Temer. Aí passou agora de novo. É, agora em definitivo. E o terceiro e último, a autonomia do Banco Central. Um projeto que foi. Todo desenhado no governo Temer. Esses três, independente de você achar bom, ruim, podia ter sido melhor, podia ter sido pior, independente, eu estou sendo pragmático, tá? Os três únicos pontos que passaram de agenda econômica no governo Bolsonaro Guedes não eram deles. Tá verdade. Era só chutar. O que é deles? Não passa ou não existe. A reforma administrativa é um deles. Não foi parte da agenda da campanha. Até porque a agenda da campanha do Bolsonaro era matar todo mundo, ler livro de torturador, escola sem partido, destruir o meio ambiente. Isso era agenda. Não tinha agenda de mais nada. Ele também não foi em debate algum, então a sociedade não conseguiu ver. Não que tivesse. O programa de governo dele foi aquele PowerPoint, né? que aparentemente é o modus operandi. Né? É o assim, modus que... operandi dessa turma é PowerPoint, como a Cibele mencionou também, por isso irretocável. O que a gente vê de alguma coisa de ideia é um PowerPoint, é, ou seja, não tem ideia. E no tocante à agenda econômica, pouco que foi falado em 2018 foi muito interessante para dois tipos de grupos, os que não entendem absolutamente nada e, portanto, são facilmente manipuláveis é, e os que entendem, mas estavam dispostos a ser manipulados, né? É, que foi: vou vender um trilhão de reais em imóveis, um delírio, né? É, a outra, vou levantar um trilhão em privatizações, um delírio. É, e foi isso: reforma administrativa não foi parte dos delírios, né? nem delírio foi, não, não foi tema em 2018. Reforma administrativa foi um tema eleitoral na, na campanha que o Fernando Henrique Cardoso foi eleito em primeiro turno, em 94. Embora fosse lateral quando comparado às outras reformas do governo Fernando Henrique, mas estava lá. Um, uma pesquisa de YouTube, você vê o Fernando Henrique Cardoso falando: quero fazer uma reforma administrativa para tornar o Estado mais produtivo, mais eficiente na ponta e tal. Em 2018 não tinha reforma administrativa. Então, a primeira dimensão é que não dá para esperar algo de reforma administrativa num governo que jamais se preocupou com isso. E a segunda dimensão, política, é mais pragmática, André. O governo Bolsonaro, então, na área econômica, começou a fingir que estava muito preocupado com a reforma administrativa. É, esse fingimento começou no final de 2019, quando passou a reforma da Previdência, que estava herdada, e eles não tinham a menor ideia do que fazer depois daquilo. Aí eles começaram a fingir que tinham uma preocupação com a reforma administrativa. O, o responsável dentro do Ministério da Economia para fazer a reforma administrativa Tentou, não tô... novamente eu estou sendo pragmático, independente se você gostar ou não, tentou, de fato ele tentou. Foi então, uma pessoa que recebeu o salário para fazer a reforma administrativa, acordava todo dia tentando fazer. Quando ele percebeu que não, dali não ia sair nada, ele pediu demissão em julho de 2020, é... e aí foi embora. Três semanas depois, do cara que só pensava nisso, novamente, não estou dizendo que as ideias eram boas nem ruins, tá? ele só, só pensava nisso, era job description dele. Três semanas depois dele falar não tem como sair nada disso aqui eu vou embora tenho mais o que fazer pediu demissão pariu surgiu essa pec então essa pec é, surgiu como uma resposta de meu Deus o governo tá na mesma época tinha saído o Salim né, que precisou ir receber salário público para descobrir que é difícil privatizar ele não conseguia é, aprender isso sozinho antes é, mas difícil é realmente é complicado aprender quando você lê muito. Eu, eu só acho caro, né? Essas pessoas têm que fazer esse curso, né? Com é um curso o caro para país, gente na mão, entendeu? Eles poderiam é. fazer um curso numa escola de governo antes de. Não, se você lê uma matéria de jornal, você descobre que é difícil privatizar uma estatal em qualquer país do mundo. Sim. Uma matéria de jornal. Você for na banca comprar um jornal aleatório, você vai descobrir isso sozinho. Mas ele precisou receber salário público por um ano e meio. Bem, é, nesse mesmo contexto que ele pediu demissão, pediu o, o camarada que respondia pela reforma administrativa. Logo depois, três semanas depois, o, o governo mandou essa PEC. Tão bem descrita e eu reforço. Quem, quem não pegou, quem está assistindo agora, volta o vídeo depois e escuta de novo o que a Sibeli falou. Fala o, nome, é... fala o nome do rapaz que, que pediu demissão, João, você lembra? Não, eu esqueci. Paulo Ebel. Paulo Ebel. E. E depois que ele saiu, o governo soltou essa TEC. E, e, e é isso que a Sibeli descreveu muito bem. O resumo, é, que a gente chega aqui um ano depois, né, daqui a uma semana, é julho de 2021, já tem um ano que isso aconteceu, é que o governo continua igual como ele estava. Ele não tem a menor importância para a reforma administrativa. Zero. O governo não tem nenhuma preocupação em relação a isso. O Arthur Lira, presidente da Câmara dos Deputados e liderança importante do PT, também tem uma preocupação muito próxima de zero em relação à reforma administrativa, se não for zero. Mas ele precisa de um símbolo reformista, alguma coisa que se chama de reforma, para dizer que as reformas não acabaram quando o Rodrigo Maia deixou o cargo. Porque o Rodrigo Maia foi um presidente da Câmara de fato reformista. Na, sob o Maia passou a reforma do teto de gastos. Sob o Maia passou a reforma trabalhista, sob o Maia passou é, redesenho de hipoteca, sob o Maia passou cadastro positivo, reforma de da previdência. econômica. Exatamente. Novo marco do saneamento, novo Fundeb, e o Arthur Lira passou o quê? Né? Então, como ele, ele... A reforma que ele realmente quer fazer é uma reforma política para tirar a cláusula de barreira dos partidos políticos já no ano que vem. Essa é a reforma que ele quer fazer. Como essa ele não pode falar em voz alta, não por enquanto, ele toca a reforma administrativa. E, a, e quem acredita, resumindo, quem acredita? Os mesmos de sempre. Zé. Vocês é, estão eu... me ouvindo ou não? Estamos te Sim. ouvindo. Eu queria, de novo, fazer uma pergunta para você, André Roncaglia. Que é não, o seguinte... Zé, peraí, eu sou. Mas deixa eu só te pedir uma coisa, porque a gente já está passando de uma hora e quinze de live. Ah, rapidinho. E de... Deixa eu inverter aqui, só pedir para você contar para gente uma história saborosa do Bresser, para o pessoal se interessar ainda mais pelo livro. Qual que você quer? A que você quiser, Zé. Inclusive, se tiver uma que não está no livro, também pode ser. Mas se tiver uma no livro, é melhor. é que você gostar, ah, que você ah, Eu não. Eu, não eu, vou, eu vou falar uma aqui, o meu corre agora, tá? Uh, o Bresser havia saído uh, do ministério, estava é? uh, um pouco triste, tava um pouco. E eu estava dando aula no. Uh, estava dando aula na UBA, na Universidade de Buenos Aires, né? e, e aí resolvi fazer um, um seminário lá de última hora, é, discutindo o furtado, é? o Prébit é, e o Bresser. Lá na UBA. Aí uh, sobre o furtado falei eu, sobre o prebis falou um aluno uh, que está agora aqui no Brasil, um brasileiro, mas estava fazendo curso lá, o, o Jonas Rama. E aí eu falei, pô, para falar do Bresser, ninguém melhor que o próprio Bresser. Não é? Aí ajeitei, consegui até passagem, tudo, conseguimos tudo. E ele fez um. um deu uma conferência maravilhosa, que aliás está na origem do, do texto é, que está no livro dos anos 70, né, dos 70 anos dele, que é, é Economista ou Sociólogo do de Desenvolvimento? Aquela é a aula, a conferência que ele fez em Germe Itália né? Depois ele transformou nesse artigo. E o bacana é que com essa iniciativa, que modestamente eu tive a ideia, mas que, que foi tão exitosa pelo Bressa, Logo depois, ele, ele acaba uh, pela UBA, não é? É, logo depois, não, teve alguns anos. Mas é, logo depois, praticamente, ele foi agraciado com o título de doutor Honoris Causa na Universidade de Buenos Aires. né? Não, olha que, que foi, que... Lin... foi lindíssima, a homenagem. Foi lindíssima lá em Buenos Aires, o falecido e saudoso Fernando Bracha, que é um grande amigo dele, foi o... foi o maior amigo que ele teve. Eu tenho a honra. E, e a vaidade de dizer, isso dito pelo Bresser, está naquele artigo lá que ele fez para o meu livro, né? Que hoje eu sou talvez o maior amigo dele, é, com o falecimento do Bracher, né? Então precisou, tadinho, o Bracher ir embora para eu ganhar essa condição. Mas o Bracher foi nessa, nessa cerimônia lá, foi maravilhosa. Queria dizer isso, que a, a, a influência do Bresser na Argentina é muito grande, viu? Menos do que a do no Chile, né? do Chile é menor, mas o muito grande em, em, na, na Argentina toda, entre os economistas. Interessante. É, é legal essa, esse padrão que a gente vê quando volta algumas décadas, em que as palestras, elas viram muitas vezes livros, né? Tamanho era a dedicação né, que os intelectuais faz, se davam né, para preparar muitas vezes uma aula, preparar uma conferência, né? muitas vezes virava o próprio artigo, né? porque realmente eles estavam ali lidando com a fronteira, né? com o que eles estavam buscando de conhecimento novo. Eu quero agradecer demais. Olha, eu tô, saio daqui com a cabeça explodindo de ideias. O livro é fantástico, gente. Novamente, né, quem puder adquirir ah, rapidamente, fala do adquira. Roncagra, fala do desconto. Vai lá. Quem fala, fala for bom. diretamente no site da Editora 34 e pedir o livro, no cupom vocês podem colocar a palavra Bresser. E vocês ganham aí, se eu não me engano, 30% de desconto na aquisição do livro. Tá? Então vão lá, editora 34, ponham no, no seu navegador aí de, de preferência. Entrem na editora, procurem o livro, né? Bresser Pereira, Rupturas do Pensamento. E aí, depois que você selecionar, vai ter um campo um pouco mais abaixo, pedindo um cupom, né, alguma coisa assim. E você escreve Bresser e ele calcula então o desconto. Mas tem que ir rápido. Porque são poucos dias em que essa promoção, né, essa possibilidade vai estar aberta. Então vão lá, aproveitem, comprem, comecem a ler. A leitura é fenomenal, essa é assim, incrivelmente fluida. Vocês nem percebem que estão lá. Né? Tudo que vocês percebem é que precisa parar, às vezes, voltar de tanto conhecimento que às vezes tem em um parágrafo, né? O, o Bresser tem uma capacidade de síntese impressionante, né? Ele, às vezes, coloca num parágrafo coisas que a gente tem que ficar matutando ali bastante tempo. Então, é realmente um prazer, Sibeli, Fantástico, já fica aqui o convite para você retornar em breve para a gente continuar discutindo nesse né, tema que é, é tão importante, que vai nos ocupar certamente nos próximos anos, a, a despeito do dos delírios de, deste governo e vamos dizer assim da, da vontade de ocasião do Lira de propor uma reforma tão importante sem nenhum debate então já fica aqui o meu convite meu agradecimento por você topar vir aqui conversar com a gente nessa tarde de quinta-feira e aos Márcio e ao João né, que são ah, dois brilhantes analistas da atual conjuntura da história são intelectuais Fantásticos que sempre me alegram quando a gente tem a oportunidade de conversar. Fica aqui então meu grande agradecimento a vocês e, obviamente, o convite para sempre que quiserem retornar. Acho que essa obra do Bresser daria para a gente fazer inúmeras lives, né, porque realmente é, é rico do ponto de vista intelectual, do ponto de vista da, da trajetória profissional, da trajetória do homem. Então, é realmente algo que vale muito a pena e eu reforço o convite a todos e todas para comprarem o livro. E irem ler rapidamente para a gente continuar esse debate. Então, pessoal, muito obrigado pela presença de todas e todos. No domingo temos Conexão Xangai, que vai vir aqui a Tatiana Roque para a gente discutir o caso dos experts né, nessa crise de ciência, crise de antipolítica. Então, debate importantíssimo, não percam. Tá? E fiquem antenados e até a próxima. Sibele, Zé Marte, João, muito obrigado. <music>